16 de fevereiro, dia de Santo Onésimo. Rezemos. Pai Santo, desde o começo dos tempos, os pequenos e pobres foram seus preferidos. Somos gratos porque nos deste Santo Onésimo como modelo de simplicidade e santidade. Permita-nos, pela sua bondade, servir aos mais esquecidos do mesmo modo que Onésimo serviu os cristãos de seu tempo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Santo Onésimo, rogai por nós.